Mais um acidente grave foi registrado nesta sexta-feira. Desta vez na BR-317, onde o um motociclista, identificado como Francinaldo da Silva Oliveira, de 44 anos, que estava com sua filha de 19 anos na garupa, acabou sendo atingido. Por um táxi. Segundo informações da polícia, Francinaldo estava com sua filha quando teria parado em um determinado ponto da estrada para esperar sua esposa e seu genro que vinham em outra motocicleta. Como o sol estava muito quente, ele decidiu atravessar a rodovia para ficar debaixo de sombra de uma árvore. Foi o momento em que ele foi atingido por um táxi. Ele ficou gravemente ferido e sua filha teve apenas escoriações. Após ser socorrido, Francinaldo e a filha foram encaminhados aqui para o pronto-socorro da capital, onde, segundo informações, o estado dele é considerado grave. A perícia foi chamada até o local, a polícia isolou o local para fazer aí todo o levantamento de como teria realmente acontecido esse acidente. O condutor do táxi ele permaneceu no local e foi ele quem chamou o socorro e também chamou a polícia. Com imagens de David Chesman, Rose Lima, para o Gazeta Alerta.